Arrepiar, não, pessoal? Eu sou Carlos Armit e este é o canal Astrologia Sistêmica, onde você encontra reflexões astrológicas do momento, astrologia mundial, pensamento sistêmico, espiritualidade e posicionamento político no campo progressista. Pegue sua cadeira e se junte aqui ao nosso dedo de prosa. Bom, tudo indica, olhando aí a questão geopolítica da América Latina, que a Onda Vermelha começa a ganhar uma expansão e um movimento na tentativa de varrer esses governos trevosos da ultradireita que vieram se instalando aqui, baseados no ódio, na perseguição política, no uso do conservadorismo religioso para castrar o costume e o avanço da sociedade. Então, nós vamos ter um movimento, me parece, que está acontecendo. E eu falei para vocês lá em 2020, eu fiz um vídeo em janeiro de 2020 sobre a conjunção uh, Saturno e Plutão, cujo zênite caiu justamente ali na região do Chile, né? a divisa entre o Chile e a Bolívia. E eu falei que naquele momento uma semente foi plantada ali, tanto para a questão sombria quanto para a questão luminosa. A questão sombria dessa. dessa Configuração toda é essa política podre que veio à tona cada vez mais aqui, mostrando a intolerância, o ódio e o Brasil se transformou meio que o foco disso. E por outro lado, a onda luminosa disso são esses movimentos que estão querendo levar a gente para o avanço, para o progressismo. Né? Então nós estamos vendo agora todo um movimento, lógico, nada é perfeito, as pessoas não são sacrossantas, né? a gente não deve sacralizar. Transformar em salvador da pátria ninguém, mas já é um alento que um movimento desses esteja acontecendo para tirar a América Latina do jugo das trevas da ultradireita. Nós já tivemos aí uma reversão para o lado progressista na Bolívia, onde teve um golpe ali, né? o Peru também conseguimos uh, impedir que o, a filha do ditador. Uh, entrasse, é Fujimori né, viesse para o poder. Estamos aí com a Argentina, com um governo também progressista, e agora o Chile, né, com seu governo progressista, e tudo leva a crer que o Uruguai também pode ter esse caminho retomado nas próximas eleições. E o Brasil vem vindo aí também com uma onda vermelha, uma onda progressista, que se não houver nenhum tipo de sabotagem, golpe, como a gente já sabe que acontece, a gente já imagina que está sendo urdido. Né? Uh, vai se conseguir trazer a América Latina para o campo progressista novamente, de uma forma até mais unida, e vai se precisar fazer todo um esforço para impedir que essa gente volte, criar mecanismos institucionais muito fortes para impedir a volta dessa gente, para punir rigorosamente, exemplarmente, esse pessoal da fake news, do ódio, da perseguição que ataca gay. Que ataca todos os movimentos progressistas da humanidade. Né? Mas vamos dar uma olhada para os mapas astrológicos. Vou mostrar aqui o um mapa do Chile para o dia da eleição e o um mapa do uh, ganhador, o Gabriel Boric, né? o Boric, o pessoal fala Boric, Boric, enfim, e a gente vai ver o mapa dele aí e analisar como que a astrologia estava mostrando ali o caminho para os acontecimentos. Acompanhe aqui comigo. Então, aqui nós temos a roda interna, o mapa do Chile, e aqui fora o mapa, eu coloquei o mapa da, uh, do dia 19 de dezembro, da lua cheia já, né, para mostrar o momento que o, o fato mais importante daquele dia de eleição no Chile foi a, a ocorrência da lua cheia. Né? E essa lua que foi um dedo de Deus, eu mostrei em vídeo anterior falando sobre isso, é um dedo de Deus, porque ela faz um quincúncio com Plutão e quincúncio com Marte. E ainda forma o bumerangue com a oposição de Saturno. Então, tem um vídeo que eu mostro essa configuração aqui, bem claramente. Né? O que, que nós vemos é que esta lua, Dedo de Deus, faz um aspecto muito bom, positivo com o Sol do Chile. Né? Lua em Gêmeos e o Sol do Chile em Aquário. Só que também Júpiter estava fazendo conjunção com o Sol do Chile. Então, Júpiter fala de expansão de novas. Uh, ideologias e novas formas de se pensar, fala geralmente do, do avanço e num signo que é o signo do progresso. Então o que, que nós estamos vendo é que o trânsito final de Júpiter, Júpiter está terminando o seu trânsito pelo signo de Aquário, né? ele vai entrar no dia 28 no signo de Peixes, então essa última tarefa, essa última ordem de serviço de Júpiter em Aquário trouxe aí uma onda progressista e como caiu em cima do Sol, do Chile, e o Sol representa a governança, né, a liderança. Então mostra uma renovação bastante positiva no sentido de expansão e tudo mais. Só que olha que o que eu acho mais interessante ainda é a gente observar o Urano em cima do nó do norte do Chile, né? Quando o Urano está retrógrado, então significa que ele já passou por aqui, avançou e agora voltou. Quando ele passou aqui a primeira vez, foram lá os protestos que nós vimos aí recentemente no Chile. Né? E agora ele volta no movimento retrógrado e faz uma reestruturação. Urano é o regente de aquário que rege o sol do Chile. Né? Então o, o sol chileno é aquariano, é uraniano, portanto, os trânsitos de Urano vão ter uma relevância muito maior para o mapa do Chile. E ele colocou, se posicionou em cima do nodo norte, que é a direção que você toma. Então me parece que o Chile tomou uma direção de mudança de destino, porque o eixo nodal representa o destino. O do sul é o passado de onde a gente vem, e o do norte é o futuro que nós estamos abrindo e construindo. Eles estão abrindo um futuro progressista com o Urano aqui. Né? O Brasil vai passar daqui a pouco, vou fazer um vídeo ainda essa semana sobre isso, pelo Saturno aqui. Né? Já é uma situação um pouquinho mais complicada, o Saturno vai. Fazer conjunção com o nó norte do Brasil, depois a gente vai explicar isso melhor lá na frente, tá? Mas aqui nós estamos vendo um progressismo acontecendo, um avanço, né? O urano tem a ver com sair das velhas estruturas, romper com as velhas estruturas e ir para as novas estruturas. Então existe uma força muito grande no povo chileno de romper com o passado Pinochet. Então eles vão eliminar aquela constituição horrorosa do tempo da ditadura, vão fazer uma constituição mais progressista com direitos das minorias, tudo aquilo que a direita odeia, né? Então eles vão fazer isso daí e vão uh, repaginar o país a partir de um governo que tenha uma visão mais progressista. Então nós estamos aqui olhando essa situação toda envolvendo o trânsito do momento das eleições, do dia das eleições, em cima do mapa do Chile. Agora nós vamos ver o mapa do ganhador, do Gabriel Boric. Então, internamente, aqui nós temos o mapa do Gabriel Boric. Veja que ele também tem o Sol em aquário. Né? E o Júpiter acabou de passar por aqui. Exatamente, olha que interessante. O mesmo trânsito que o Chile sofreu, o Boric sofreu. Então, olha a sincronia. Olha que interessante como que a energia desse candidato estava sincronizado com o momento do Chile. Isso é muito importante a gente observar uma sincronização de mapa astrológico aqui. né, Então, isso é muito forte. Além do que, o que ele tinha acabado de viver? Ó, o retorno de Marte, com a conjunção Marte e Nó do Sul, né? em cima aqui, dessa, onde ele tem Marte com Saturno. Então, aqui foi um ganho de força. né, Marte é força, é impulso, é renovação, é pioneirismo, né? Mas pode trazer aqui também um lado complicado, tá? Porque está numa casa 8, então pode representar que ele venha ter uma... problemas aí, de, de, até de violência contra ele, tá? Então ele vai ter que se resguardar muito bem, porque pode ter problemas aí. Além do que, este Netuno aqui vai logo fazer conjunção exata com a lua dele. Numa casa que é a 12, que é uma casa netuniana e que fala dos inimigos ocultos. Então, esse Gabriel Boric, ele vai precisar tomar cuidado porque ele pode ter traição vinda. Inclusive, a lua representa os seus pares. Né? No mapa pessoal, representa a família. No mapa político, a lua representa o mesmo partido, a mesma tribo, o mesmo clã. Né? Então, ele pode ser traído de gente próxima dele. Hein? Então ele que abre os olhos, preste muita atenção que pode ter problemas aí, né? Além do que ele tem um Plutão aqui em cima do meio do céu que também não é muito favorável para quem acaba de assumir o poder, né? Que você pode ter. Então, ou ele pode contar com essa força plutoniana no sentido positivo de fazer uma reestruturação de tudo. Então ele vai ser um trator que vai mudar muita coisa e aí ele pode até ser chamado de radical nessa questão toda, né? Ou ele pode sofrer o, o viés contrário dessa energia plutoniana de sofrer ataques, violências e até risco de, de, de morrer aí nessa situação toda. Então, é uma, existe essa questão. Mas, de um modo geral, por conta do Júpiter, veja que ele também estava passando por um retorno de Júpiter. Ele estava num retorno de Marte e num retorno de Júpiter. Então, são duas energias masculinas de ganho, de conquista, de avanço. Então, no cómputo geral, o mapa ele é mais positivo do que é negativo, mas ele tem essas ameaças que ele precisa prestar atenção aqui. De sofrer algum tipo de violência, de atentado e de traições de pessoas próximas do seu mesmo meio político. Né? Então não é da oposição, não. É de gente ali, cobra criada, que está provavelmente nesse partido que ele criou aí. Ele tem que olhar melhor que tem cobra criada lá dentro. Eu não conheço a política do Chile, não estou lá. Mas eu já estou olhando para o mapa aqui e eu já estou advertindo. Tá? Então, se alguém aí da turma política do Chile escutar esse mapa, manda esse recado para ele que tem cobra criada no ninho que ele mesmo criou. E isso pode trazer problemas para ele aí, tá? E eu falo isso não é no intuito de causar algum tipo de embaraço, de aterrorizar, não é isso. É por uma questão muito lógica e até sistêmica. Essa turminha tá aí há 500 anos, gente. É, essa turminha do agronegócio, dos grandes industriais, o pessoal de dinheiro e que quer manter uh, o poder nas mãos deles e eles odeiam o povo. O povo, para eles, é um atrapalho. Né? As minorias são coisas que eles querem eliminar. Né? Essa é a visão. Tanto no Brasil, no Chile, que tem esse rescaldo e tem uma boa. Uma boa Parcela da população no Chile que ainda é Pinochet, que ainda é conservadora religiosa né, e que pode dar trabalho para ele. Né? Uh, ele não vai ter uma maioria no, no Congresso, ele vai ter que fazer acordos, e aí que mora o perigo. né? E a mesma coisa acontece lá na Bolívia, no Peru, e provavelmente vai acontecer aqui no Brasil, aliás, já está acontecendo que para que a eleição ganhe mais força, até para ganhar no primeiro turno, o Lula tá fazendo aí. Uh, parceria com um elementos da direita. Né? Então, esse povo eles fazem de tudo. Né? E se eles tiverem que matar, eles matam. Se eles tiverem que derrubar avião, eles derrubam. E se eles tiverem que fazer golpe legislativo, eles fazem para manter o seu poder. Né? Então, quando o povo começa a ter sua representação, quando o povo começa a ter pessoas que defendem direitos trabalhistas, que defendem as minorias, defendem negro, defendem gay. Eles começam a sentir que o lugar de poder começa a mudar e isso é uma ameaça para essa gente. E como eles eles têm uma força sistêmica de 500 anos que eles estão aí, é, eles conseguem fazer coisas assim mirabolantes. Então a gente não pode subestimar jamais e nem ficar cantando vitória adiantado das coisas, né? Porque ainda pode acontecer muita coisa. Depois eu vou explicar no vídeo do retorno do Saturno ali sobre o nodo norte do Brasil que pode trazer aí uma reviravolta complicada. A gente não quer, por isso, a gente tem que estar preparado, tem que estar prevenido e saber fazer as coisas de uma forma inteligente e não apenas passional. Tá? E eu vejo que muitas vezes para o campo progressista no Brasil fica mais a passionalidade do que a cabeça funcionando de uma forma estratégica e pragmática. Então, está precisando um pouco mais de pragmatismo, um pouco mais de safadeza por parte do campo progressista, porque safadeza vem do lado deles lá, eles sabem fazer. Eles sabem tramar contra nós. Então, a gente também tem que saber tramar defesa a nosso favor. Né? E sermos uh, previdentes em relação aos movimentos trevosos que esse povo vai fazer, porque eles não vão ficar quietinhos. 2022, aqui no Brasil, será talvez um dos anos mais conturbados. De maior perseguição contra as pessoas que pensam diferente, que pensam de forma progressista. Aliás, essas perseguições já estão acontecendo. tá? A gente vê relatos disso daí acontecendo de forma silenciosa, mas já estão acontecendo. Então, o quadro é esse, gente. Bom, recado a dados. dado. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui. Deixa aí o seu comentário. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Se você ainda não se inscreveu aqui, vai lá no botãozinho de inscreva-se aperta até aparecer inscrito. E também ative o sininho, assim você recebe notificação toda vez que eu colocar vídeo novo no canal. Eu vou ficando por aqui, até o nosso próximo vídeo e um grande abraço.